Represa de Jurumirim, Avaré, estado de São Paulo. Temos aqui uma vista da cidade de Avaré, vista do Alto do Cristo. É uma estância turística.
Estamos no balneário de Águas de Santa Bárbara. Aqui começa a entrada do Caminho das Ilhas. Vale a pena conhecer. E uma vista geral do balneário. Muitos visitantes. Um lugar onde podemos apreciar a natureza. Um lugar muito bonito, agradável, limpo. O Rio Pardo, Caminho das Ilhas, que vai contornando o Rio Pardo, caminho no meio da mata, um verdadeiro paraíso. Quilômetros de Avaré, está localizada na rodovia Castelo Branco,
sentido São Paulo.